gente, que pra falar pra vocês, ontem minha irmã Angela foi dar uma passeada, né, lá em Avaré, e ela comprou algumas coisitas, né, pra mim, né? Olha só que bacana, né? Ela comprou um fone de ouvido, né, gente, que eu tava precisando, né? E eu achei bastante interessante, porque ele é um modelo, parece que ele é novo, né? Um modelo legal, ó. Olha só onde que é, né, os furinhos dele. A gente coloca aqui, né? E escuta aí um sonzinho, né? Depois eu vou testar ele pra ver se ele é bom. Mas pelo jeito é muito bom, né? Então, né, gente? Temos também aqui. O que mais, né? Que ela me comprou. Peraí. Deixa esse aqui. Me comprou também, né, gente? Esponjas de maquiagem. Essas daqui eu nunca mais achei. Essas. Tem um cheiro muito gostoso, né, gente? Pra passar assim, pó. A única esponja que consegue passar pó é desse jeitinho aqui, esse naipezinho, né? Dessa forma. Adorei também. Tem 4 aqui unidades. Me comprou 2 esponjinhas também para passar base, né, gente? Essas esponjinhas são muito boas, né? Passar base, passar corretivo. É incrível. Olha só. Abre aqui, ó. Gostosinho demais, né? Deixa a pele também muito boa. Macia. E as minhas já estavam bem velhas, né, gente? As minhas outras esponjinhas. Essa daqui também não mostrei pra vocês. Vou mostrar. Olha só. Que legal, né? Tudo gordinha. Toda boa. Pra tá passando aí a maquiagem, é bastante legal, né, gente? E é de coelhinho, né? Acho que é por conta da Páscoa. Fizeram o especial de coelhinho, olha só. Tem orelhinha e tudo mais. Então, né, gente, o que mais que ela me comprou? Me comprou uma pinça. Tava precisando muito de uma pinça, essa pinça dourada aqui. Não testei ela ainda, mas deve ser muito boa. E esse brinquinho aqui pra usar na Páscoa, né, gente? Tinha comprado outro brinco, só que veio com defeito. Daí ela me trouxe esse. Então, são essas as coisinhas que a minha irmã já comprou pra mim lá em Avaré que ela foi. E é isso.